Fala pessoal, beleza? Meu nome é Flaviano e esse é o canal Super Dicas. Pessoal, tô com mais esse vídeo aqui, dessa vez vou mostrar pra vocês minha mais nova aquisição, que é o Beat Solo 2 Luxe Edition. Tá aqui. Então pessoal, esse fone que eu comprei, eu recebi uma boa promoção aí, há um bom tempo já estava precisando de um fone. Eu trabalho com fone de ouvido, trabalho no escritório, tem muita gente e lá normalmente a gente usa um fone para trabalhar. E eu já comprei alguns fones e acabaram quebrando, então eu resolvi pegar esse Solo. Como eu falei para vocês, eu peguei uma promoção muito boa, esse fone acabou saindo para mim por R$300 aqui no Brasil. Então foi uma boa, um bom desconto aí. Pessoal, pra quem não sabe aí, a Beats, antes ela era da Monster, que é uma outra fabricante de fone aí. E inclusive, por coincidência, o meu último fone que eu usava era da Monster, mas a Monster tem um problema seríssimo. A alça de plástico sempre quebra. Esse fone aqui é o último que eu tinha, olha. Quebrou a alça, essa alcinha de plástico. E esse modelo aqui, que agora não recordo, ele é justamente um fone que podemos dizer que é o concorrente do Solo. Esse já quebrou, ou seja, às vezes a gente compra um negócio um pouco mais barato, mas o prejuízo é queimar dinheiro. Eu também tive um outro Solo, um outro Monster, tá aqui. Esse aqui é da Apple, é da Nokia ainda. A Nokia, uma época, fez uma loja, igual tem essas lojas da Samsung aí. E eles tinham esse fone aqui também, da Monster, e ele também quebrou a alça. Isso é uma vantagem que nós temos aí da Beats, que a construção dos fones da Beats são sempre muito boas. Vamos tirar aqui a luva. Aqui a luvinha, aqui a caixinha. Eu tenho aqui um fone, um estúdio, um Beats Studio, que no canal eu já mostrei pra vocês já. Inclusive até mostrando, já mostrei até trocando a espuminha dele. Vou abrir aqui, que daqui a pouco eu vou fazer um comentário. Caixinha um pouquinho menor que a do estúdio, porém igualzinha. Aqui nós temos essa caixinha vermelha, uma luva, tá aqui uma luvazinha e a case aqui do fone. Vou deixar aqui dentro da caixa tem uma outra repartiçãozinha, um encarte aqui. Aqui provavelmente sempre vem um adesivo. Tem um selinho aqui, deixa eu tirar. Esses negócios são feitos sempre sem rasgar. Aqui. Manual, não sei o que. E no final, um adesivozinho da Beats. E por fim, aqui, uma alcinha, que também vem no fone estúdio. Pessoal, aqui tá o fone, a case é bem pequena. Eu já vou abrindo aqui e já vou dando também a minha opinião a respeito dos fones da Beats. Tá aqui, eu peguei ele no preto com o branco. Eu peguei esse branco porque eu já tenho até uma espuminha. Então, quando esse espuminha que rachar, eu vou pôr uma branca nele. E isso já é uma coisa que eu vou falar pra vocês. A qualidade de som da Beats é excelente. E a construção dele também. Vocês podem ver que a alcinha aqui, ó, ela é de ferro, como também é no estúdio. E ele também é um fone levinho e encaixa muito bem na cabeça. Qual que é o problema da Beats?
a espuma. Vocês podem ter certeza que a espuma vai estourar. Então, o que eu recomendo? Você vai comprar um fone da Beats? Você vai comprar um fone da Beats, o que você vai fazer? Já entra no site da China e já encomenda um par de espuma. Eu vou procurar, se eu encontrar numa loja parceira do canal aí, o par de espuma por isso aqui, já vou deixar lá, porque vocês podem ter certeza absoluta que a espuminha vai estourar. Outra coisa, vocês podem ter certeza que vai estragar, é o cabinho. Também o cabo do fone é outra coisa que estraga. Então, você pode comprar. Eu acho o fone com qualidade sonora excelente. Qualidade de construção do fone é excelente. Então, raramente você vai conseguir quebrar ele. Mas a espuma e o cabo, vocês podem ter certeza que vai estragar. Por que eu falo isso com vocês? Tá aqui meu estúdio. O estúdio meu da CBF. Já tem um vídeo de unboxing, tem vídeo de trocando espuma, que eu vou colocar pra vocês aí. Inclusive, aqui tá o cabinho, porque o estúdio é um fone eletrônico. E aqui tá o cabo do fone estourado. Então, é o que eu falei pra vocês aí. Vocês podem ter certeza que o cabo e a espuma vai estourar. Isso aí é sem erro. No meu fone, agora eu tô usando aqui um cabinho de muito boa qualidade, que vem no meu fone, no meu headset da Logitech. Mas fora isso aí, pessoal, olha que fone bonito. Esse aqui é o Solo Luxe, igual eu falei com vocês aí. E, de fato, muito bonito. E é o meu fone que eu vou usar agora para trabalhar. Aqui vem um recadinho para conectar a extremidade reta do cabinho. O cabinho vem com a extremidade reta, você pode ligar a pontinha dourada e outra dobrada aqui. Tá aí. Então é isso aí, pessoal. Depois eu vou fazer um vídeo para falar para vocês a qualidade sonora desse som, desse fone. Então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Por favor, quem não é inscrito no canal, se inscreva. É um fonezinho bem pesadinho, mas é confortável, igual eu falei pra vocês. Gostei muito. Então é isso aí, pessoal. Beleza, fui e até mais.